không? Mà nói cha tôi. Boa noite a todos, amados do Senhor Jesus Cristo. Estou aqui para anunciar o Evangelho. Quem tem ouvidos, ouça o que diz o Espírito Santo de Deus. Livro de Atos dos Apóstolos, o capítulo 18, está escrito assim a palavra de Deus. E depois disto, partiu Paulo de Atenas e chegou a Corinto. E achando certo judeu por nome Áquila, natural do Ponto, que havia pouco tinha vindo da Itália, e Priscila sua mulher, pois Cláudio tinha mandado que todos os judeus saíssem de Roma, ajuntou-se com eles, e como era do mesmo ofício, ficou com eles e trabalhava, pois tinha por ofício fazer tendas. E todos os sábados disputava na sinagoga e convencia a judeus e a gregos. E quando Silas e Timóteo desceram da Macedônia, foi Paulo impulsionado no Espírito, testificando aos judeus que Jesus Cristo é o Cristo. Mas resistindo e blasfemando eles, sacudiu as vestes e disse-lhes: o vosso sangue seja sobre a vossa cabeça. Eu estou limpo e desde agora parto para os gentios. E saindo dali, entrou na casa de um homem chamado Justo, que servia a Deus, e cuja casa estava junto da sinagoga. E Crispo, principal da sinagoga, creu no Senhor com toda a sua casa. E muitos dos coríntios, ouvindo-o, creram e foram batizados. E disse o Senhor em visão de noite a Paulo: não temas, mas fala, e não te cales, porque eu sou contigo, e ninguém lançará a mão de ti para te fazer mal, pois tenho muito povo nesta cidade. E ficou ali 1 ano e 6 meses, ensinando entre eles a palavra de Deus. A trajetória do apóstolo Paulo foi levar a mensagem do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, foi repleta de perseguições e aflições, as quais ele sofreu, foi causa do Evangelho e foi causa do nome de Cristo Jesus. E na verdade, ele até disse a Timóteo, na segunda carta, que os que querem viver uma vida piamente com Cristo sofrerão perseguições. No Evangelho de Mateus, no capítulo 5, Jesus diz que por causa do seu nome seremos injuriados, seremos perseguidos. Todavia, em Mateus capítulo 28, Jesus diz: eu estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Passarão os céus, passarão a terra, mas as minhas palavras não passarão, disse Jesus Cristo. E tudo o que vemos acontecer nos dias de hoje é cumprimento da profecia da palavra de Deus. A palavra de Deus diz que nos últimos tempos apostatariam alguns da fé, dariam ouvidos a espíritos enganadores e a doutrina de demônios, mas o Espírito Santo de Deus é Espírito de verdade. O mundo não vê, não conhece, mas que ele habita com a igreja. Ele está com os crentes fiéis, sinceros a Deus, e como compromisso de levar a palavra do Evangelho, o Espírito Santo testifica na vida da pessoa que as palavras de Deus são fiéis,
e são verdadeiras. E o Espírito Santo quem convence o mundo do pecado, da justiça e do juízo. O Espírito Santo de Deus, ele é Espírito de verdade. E a Bíblia diz que ele coopera com os cristãos, os servos de Deus. E está o apóstolo Paulo, após sair da cidade de Atenas, foi que naquela cidade, aonde a idolatria era grande, a Bíblia diz que Paulo moveu-se no seu espírito por ver a cidade tão entregue à idolatria. E ele, como mensageiro do Evangelho, precursor da mensagem de Jesus, ele vendo aquela cidade em estado que se encontrava, foi conhecer a verdade, foi levar a verdade, ele não poderia ficar calado, ele não poderia ficar quieto. A Bíblia diz, no livro do profeta Joel, perturbem-se os moradores da terra, ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura, disse Jesus Cristo. Aquele que crê e for batizado será salvo, aquele que não crê será condenado. A condenação é esta: a luz veio ao mundo, mas os homens amaram mais as trevas. O homem é indesculpável, porque o homem, por mais que ele finja que Deus não fala com ele, que a palavra de Deus não é direcionada a ele, ele não vai escapar do juízo vindouro, porque o Espírito Santo te convence do pecado, da justiça, do juízo, do pecado por quem não crê em mim, da justiça por quem vou para o meu Pai e não me vereis mais, e do juízo porque o príncipe deste século está condenado. Em Marcos capítulo 8, Jesus diz: o que o homem dará pelo resgate da sua alma? Em Lucas capítulo 2, versículo 20 diz: Deus lhe disse, esta noite pedirão a tua alma, e o que tens preparado, para quem será? Em Mateus capítulo 23, versículo 33 diz: serpentes, hipócritas, como vós pensais que escapareis da condenação do inferno? Hebreus capítulo 9, versículo 27 diz: está ordenado aos homens uma só vez morrer, vindo depois disto o juízo. Você já parou para pensar que após a morte ninguém vai para purgatório? Você já parou para pensar que após a morte ninguém vai reencarnar? A Bíblia diz que o caminho que leva o homem à perdição é largo, a porta é espaçosa, e são muitos que adentram a ela. O caminho que leva à salvação é estreita a porta, apertado o caminho, e é poucos que encontra. No Evangelho de Lucas, Jesus Cristo até diz que muitos procurarão entrar e não poderão. Sabe por que não vai conseguir? Porque o mundo atrai, o mundo sedutor, as orgias que o pecado promove, a sensualidade, a bebedeira, a glutonaria, os pecados cometidos no corpo. A Bíblia diz que tudo que o homem fizer por meio do seu corpo, ele terá que dar conta a Deus, porque o corpo do homem é templo de Deus. Aquele que destruir este santuário, Deus o destruirá no dia do juízo. Acautelai-vos, que ninguém vos engane, porque a igreja de Cristo Jesus, ao tempo que resta ela aqui na terra, ela vem avisando a humanidade acerca do juízo vindouro, e há tempo para que o homem se arrependa e encontre em Deus paz, encontre em Cristo Jesus salvação, porque debaixo dos céus em nenhum outro nome há salvação dado aos homens pelos quais devemos ser salvos. A salvação você não vai encontrar no Espiritismo, a salvação você não encontra no catolicismo, a salvação está em Cristo Jesus. Ele é o Senhor dos senhores, ele é o Rei dos reis, ele é o caminho, a verdade e a vida. Aparecida não vai te salvar do inferno.
Buda não vai rogar por você, nem te salvar da condenação do inferno. A Bíblia diz que o único mediador entre Deus e os homens é Jesus Cristo. Mas Jesus não é estátua. Jesus não nasceu no dia 25 de dezembro. A Bíblia diz, na carta de Colossenses, capítulo 1, versículo 17, ele é antes de todas as coisas, e todas as coisas existem por ele. Em João, capítulo 3, versículo 35, diz, o Pai ama o Filho e deu todas as coisas, entregou nas suas mãos. Mateus capítulo 11, versículo 27 diz, todas as coisas me foram entregues por meu Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e aquele a quem o Filho quiser revelar. A salvação, ela é por meio da graça, mediante a fé. Isto não vem do homem, é dom de Deus. Não vem das obras, para que nenhuma carne se glorie perante ele. O homem pode encontrar uma religião que vai enquadrar-se ao perfil de vida que ele leva na terra. Ele encontra uma religião adequada à postura da vida que ele vive. Ele encontra várias religiões com várias promessas, com várias doutrinas, com vários rudimentos. E até proporciona a pessoa viver na conformidade da carne, na sensualidade, no pecado, e assim ela vive, acreditando que tem Deus, acreditando que está indo para o céu, porque dá dízimo, porque faz campanha, porque pega envelope, devolve envelope, faz missa, faz reza, faz sinal da cruz. A Bíblia diz, Jesus é o único salvador. Até quanta ignorância o homem vai ter? Até quando o homem viverá desapercebido, distraído? Porque o rei está voltando. Arrependa-se dos seus pecados. Abandone a idolatria. Abandone a feitiçaria. Abandone os teus pecados. Confia eles, converta-te do teu mau caminho, arrependa dos teus pecados, porque poderoso é Deus para perdoar os teus pecados e firmar teus passos no caminho da justiça e endireitar todas as tuas veredas, porque aquilo que ao homem é impossível, para Deus são todas as coisas possíveis. Vou levar a mensagem do Evangelho na cidade de Atenas. Os atenienses eram tanto supersticiosos. Eles gostavam de ouvir novidade. Mas quando o apóstolo Paulo, levado pelo Espírito Santo, chega na cidade de Atenas, a mensagem a qual ele anunciou era Jesus e a ressurreição, afirmando aos atenienses que acreditava em qualquer coisa. Mas quando Paulo deparou ao altar com a descrição ao Deus desconhecido, o apóstolo Paulo faz uma explanação da palavra de Deus e diz: Senhor, Deus Criador do céu e da terra, não habita em templos feitos por mãos de homens, nem tampouco é servido pela mão de homem, como que necessitando de alguma coisa, pois ele mesmo é quem dará a todos a vida, a respiração e todas as coisas, e de um só homem fez todas as gerações dos homens para habitar sobre toda a face da terra, determinando os tempos andantes ordenados e os limites de sua habitação, para que tateando o porventura pudessem achar, ainda que não esteja longe de cada um de nós, porque nele vivamos, nos movemos e também existimos. Como alguns dos vossos poetas disseram, somos nós geração de Deus. Sendo, pois, nós geração de Deus,
não havemos de cuidar que a divindade seja semelhante ao ouro, à prata ou à pedra esculpida por artifício e imaginação dos homens. Mas Deus não tendo em conta os tempos da ignorância, ordena agora em todos os lugares a todos os homens que se arrependam, porquanto tem determinado um dia em que com justiça irá julgar este mundo por meio do varão que destinou, e disso deu certeza a todos, ressuscitando dentre os mortos. Acerca disto, te ouviremos uma outra vez. Falaram ao apóstolo Paulo. A idolatria deixa a pessoa cega. Ela fica fanática, fissurada para ver o seu ídolo de perto. Enquanto ela não compra o ingresso, enquanto ela não compra a passagem, enquanto ela não se posiciona diante do seu ídolo, ela não se satisfaz. Quer ver um exemplo? Deixa-se o Neymar aparecer aqui na estação do Campo Limpo, metrô. Em menos de 10 minutos, não dá para passar ninguém. Cristiano Ronaldo, um ídolo do futebol. Aonde ele passa, arrasta milhares de pessoas. No auge de sua fama, Michael Jackson, por onde passou, arrastou milhões e milhares de pessoas. Mas a fama de Michael Jackson, a fama do Pelé, a fama de Maradona, a fama de Che Guevara, a fama de Elvis Presley e tantos outros que fizeram sucesso nesta terra, não são suficientes para levá-los ao céu. A salvação não é por meio da fé, não é por meio da fama, aliás. A salvação não é por meio do sucesso, não é por meio de riquezas. A salvação é por meio da graça, mediante a fé na palavra de Deus, no Filho de Deus. Porque Jesus diz em João capítulo 7, versículo 38, aquele que crê em mim, como fala a Escritura, rio de água viva sairá de dentro do seu ventre. E quando a pessoa está cega, ela idolatra qualquer porcaria. Um pedaço de madeira vira para ela um Deus. Um pedaço de gesso vira para ela um Deus. Ela coloca uma imagem de um Deus, de uma senhora, lá na carteira, para ver se vai dar sorte. Se vai espantar o olho gordo, ela coloca um crucifixo banhado a ouro no pescoço. Isto é símbolo de maldição? Ou ninguém te contou? O Papa não vai te falar. Os padres não vão falar para você que estátuas, crucifixo, isto traz maldição para o lar. Quem é que vai te dizer, se não Deus? Porque no livro de Êxodo, capítulo 20, diz: não terás outros deuses de diante de mim. Eu sou o Senhor teu Deus. Em Lucas, capítulo 4, diz: adorarás somente ao Senhor teu Deus. Jesus Cristo das Escrituras disse: ide e pregue o Evangelho. Sem Jesus tem poder. Senhora, qual senhora? Porque na Bíblia não tem senhora. Na Bíblia tem Senhor dos Senhores,
Rei dos reis, o povo equivoca em acreditar em um pedaço de madeira. 12 de outubro foi para a Aparecida do Norte para fazer as preces, pagar a promessa. Qual promessa? Porque tudo que Jesus fez na cruz é suficiente. O sangue de Jesus Cristo tem poder para perdoar o pecador. A Bíblia diz, e se a Bíblia diz, não é o homem que vai replicar a Deus coisa alguma. Porque o homem é pó, o homem é barro, e o homem pensa que vai ensinar a Deus só porque tem um notebook de última geração, porque comprou um smartphone lançamento 2024. Ele pensa que sabe tudo, ele pensa que vai ensinar a Deus. Jesus Cristo disse que, como pai de família, a ele chamaram Beelzebu, também chamarão seus criados. E isto não é coincidência, isto é palavra de Deus. E a pregação do Evangelho é para despertar você, que vive na idolatria de uma religião. Você pode nascer no berço católico, mas se você não se converter nos seus maus caminhos, você não vai chegar ao céu. Você pode nascer no berço evangélico, mas se você não deixar de praticar o pecado, você vai para o inferno. Religião não vai te salvar. Aparecida não é Deus para salvar você, nem interceder nem agora, nem na hora da morte. A Bíblia diz que aquele que intercede por nós é Jesus Cristo, e ele está à destra do poder de Deus. Feito tanto mais excelente do que aos anjos, quanto maior nome herdou do que eles. Filipenses capítulo 2 diz que Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, que se nomeiam no céu, na terra e embaixo da terra, para que ao nome de Jesus Cristo se dobrem todos os joelhos e toda língua confesse que ele é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Depois que Paulo pregou o Evangelho em Atenas, houve convenções de almas. Ele chega na cidade de Corinto, aonde encontra um casal que Cláudio César expulsou da Itália. E eles tinham como profissão fazer tenda. Era o mesmo ofício de Paulo. E ali, conhecendo Priscila e Áquila, Paulo esteve com eles. E naquela cidade, aonde a imoralidade, aonde a perversidade, aonde a depravação, a idolatria, ao mundanismo, porque o que você vê nos dias de hoje, nos tempos passados, muita gente praticava. Só que com efeito aos dias de hoje, hoje tem o apoio da tecnologia. O homem com celular, ele faz besteira no oculto e nas praças alheias. Mas antigamente não tinha tecnologia, mas o pecado já era grande. Porque o homem, quando está em desobediência a Deus, quando ele perde o temor a Deus, para ele nada tem a ver. Para ele tudo é normal. Pode casar homem com homem, mulher com mulher, pode fumar maconha, beber cachaça, pode trair, para ele é normal. Normal até a morte pôr fim a tudo que ele projetou viver. Porque depois que morre, não adianta colocar uma vela de preta, amarela ou azul lá no caixão do sujeito. Ou é céu ou é inferno, não existe purgatório. Você está iludido com o catolicismo. Catolicismo está te enganando. Após a morte, você não vai reencarnar, como o Espiritismo prega. É vindo o juízo. Prepara-te para encontrar com o Senhor teu Deus. Porque você tem uma única chance. Após a morte, acabou-se a oportunidade. Você seguirá o juízo. A Bíblia diz que cada um dará conta de si mesmo a Deus. Será julgado segundo as obras.
Enquanto você vive e respira o oxigênio que Deus te concede, busca o Senhor. Arrependa dos seus pecados, porque se você viver soberbamente, a tua soberba vai te levar para o inferno. Se você viver no mundo das idolatrias, feitiçarias, se você morrer nessas práticas, você vai acordar no inferno. E não pague para ver, porque o inferno existe. Zeca Pagodinho não quer ir para o céu. Ele disse que quer ir para o inferno, achando que no inferno vai ter cerveja gelada, pensando que no inferno vai ter pagode. Zeca Pagodinho está enganado, como muita gente está. Tem muita gente pensando que o inferno é aqui na terra, porque vê tragédia, vê fome, vê violências, mas o inferno não é aqui. A Bíblia diz em Mateus capítulo 3, Mateus capítulo 4, arrependei-vos, porque é chegado a vós o reino dos céus. Hosana, Hosana, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Glória nas alturas e paz na terra aos homens. Mas a paz que o mundo dá não é a paz que Cristo dá. A falsa paz que o mundo oferece ao homem é ele fumar uma maconha e bater a brisa nele. É ele encher a cara de pinga de uísque, cerveja e ficar cambaleando pelas ruas afora. E pensando que isto é alegria. Traiu a mulher, se sente um machão. Pagou amante para ficar com outra amante. Deixou um namorado para ficar com outro. E assim vai levando a vida, saindo de um pecado para entrar em outro pecado. Mas a Bíblia diz, se hoje você ouvir a voz do Espírito Santo de Deus, não endureça o teu coração. Quando Paulo entrou na cidade de Éfeso, a deusa Diana era aclamada como uma senhora, uma deusa para os efesianos. Até que Jesus é anunciado pela boca do apóstolo Paulo e montinou na cidade, formado por Demétrio e os outros que faziam de Diana e dos ninjos que vendiam de Diana, profissão. Quando o apóstolo Paulo disse, toda glória, toda honra, deitada Jesus. Toda glória, toda honra, ao Senhor Jesus. E assim, descobrindo que Paulo diz que não é deuses o que se faz pelas mãos dos homens. Não é Paulo que disse, é o que está escrito na palavra de Deus. Esta estátua que você venera, isso não passa de demônio. Você sair de São Paulo para ir para Aparecida adorar um pedaço de madeira, você não passa de um ignorante. A Bíblia diz no profeta Isaías, capítulo 45, versículo 20, que são ignorantes os que levam em procissão as suas imagens de escultura e rogam um Deus que não pode salvar. A Bíblia diz no profeta Abacuque que o ensinamento da estátua de escultura é mentira. Jesus falou em João capítulo 8, versículo 44, que Satanás é o pai da mentira. Então quem é que está te ensinando? É o diabo. A Bíblia diz em João capítulo 4, versículo 24, Deus é Espírito. É Deus que procura pelos verdadeiros adoradores, que o adorem em Espírito e em verdade. E eles vendo que a profissão deles caía em descrédito, eles bolaram um plano para tentar parar Paulo. Mas o problema não era Paulo, o problema nunca foi os pregadores do Evangelho. O problema está nos mentirosos, religiosos que fazem do sistema religioso
uma fonte de riquezas, lucros e vendas. Porque a mensagem do Evangelho é de graça. Em Mateus capítulo 10, versículo 8, Jesus diz: de graça recebestes, de graça dai. Mas os falsificadores da palavra de Deus estão vendendo o Evangelho, estão negociando a fé, estão enganando e sendo enganados. Mas é bom que haja heresias entre os santos, para que os sinceros se manifestem. Pode haver de Macedo, pode existir o Eiei Soares, tem que existir estes personagens, para que assim se cumpra a palavra de Deus. Os falsos profetas, os falsos pastores, que só pregam por dinheiro. Tem que existir o personagem do Papa, porque é a palavra de Deus se cumprindo. Mas no meio dessa heresia toda que eles ensinam, os verdadeiros pregadores, que não se vende e não se dobra a nenhuma estátua, a nenhum sistema, eles vêm com a verdade, e a verdade é lúcida, a verdade é explícita. A Bíblia diz: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Só a verdade liberta o homem, porque filosofia não vai te libertar, psiquiatria não vai dar jeito nos teus problemas. Você pode ir lá para Umbanda, para o Candomblé, para tentar resolver os problemas da tua vida cotidiana, mas o verdadeiro resolvedor, que põe fim aquilo que o homem está enfrentando, é Jesus. Ele arranca o homem do pecado e tira ele das trevas e põe na santificação, põe na luz. Agora os problemas vão aumentar por causa da cruz, por causa da verdade, da justiça. Mas com efeito, se tu perseverar até o fim, serás salvo. Ser fiel até a morte e dar-te a coroa da vida. Não é para se acovardar, fale a verdade. Porque Jesus apareceu em visão à noite ao apóstolo Paulo e disse: não temas, porque eu sou contigo, e ninguém há que lançar a mão de ti, porque eu tenho muito povo nesta cidade. Ninguém vai te fazer mal. Enquanto queria pegar Paulo e matar Paulo, Jesus o consolou com a sua palavra: ninguém vai lançar a mão de ti. Sabe o que Deus fez com Golias? Deus derrubou Golias pelas mãos de Davi. Sabe o que Deus fez com três homens e com um cunhado que foi para o lado deles, Coré, Datã e Abirão? Deus abriu a terra e eles foram engolidos vivos. Sabe o que Deus fez com Ananias e Safira? Eles caíram na frente dos apóstolos e daqueles discípulos que estavam presentes, mortos, porque foi tentar mentir ao Espírito Santo. Sabe o que vai acontecer com os falsos profetas? A Bíblia diz: lago de fogo e enxofre. Porque ao homem herege, depois de uma ou duas admoestações, evitam, sabendo que tal peca está pervertido, estando já em si mesmo condenado. Arrependei-vos e credes no Evangelho. Não perca tempo, porque o tempo é precioso e os dias passam depressa. Jesus está voltando e o mundo tem sofrido os danos. A Bíblia diz que haveria sinais no sol, haveria sinais na terra, haveria sinais na lua, haveria sinais antes que Jesus voltasse. Você viu sexta-feira passada como São Paulo ficou de ponta para a cabeça? Como o povo ficou desesperado, foram pegos de surpresa em uma tempestade que deixou bairros inteiros sem energia? A Bíblia diz: horrível coisa é o homem que cair na mão do Deus vivo. O juízo está para acontecer. Salve-se,
desta geração perversa. Escapa tu com a tua vida. Não olhe para trás. Aquele que ama o mundo é inimigo de Deus. O amor do Pai não está nele. Não perca tempo com futebol. Futebol vai levar sua alma para o inferno. Não perca tempo com funk. Não perca tempo com novela. Prepare-se para o arrebatamento. Prepare-se para ir para o céu. Orai sem cessar. Vigiai. Acautelai-vos. Porque tem muitos lobos em pele de ovelhas, enganando muita gente com falso evangelho, prometendo isso em nome de Deus, prometendo aquilo em nome de Jesus, mas nada disso confere com as Escrituras, porque o que as Escrituras prometem ao homem é a vida eterna, a salvação da alma dele. Mas tem que crer em Jesus, como diz a Escritura, não é como fala a religião, porque religião tem de um monte. Tem catolicismo, tem espiritismo, tem islamismo. Tem um punhado de religião aí afora. A que você entrar e se achar melhor e que fazer bem para a tua vida, fica lá à vontade nela. Mas na palavra de Deus, você vai encontrar a verdade que te liberta, que te ensinará e instruirá a que você ande na presença de Deus, a forma como Deus requer. Porque religião impõe costumes, impõe cargos pesados que eles nem com os dedos querem mover. Mas Jesus disse: vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para as vossas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Venha para Cristo. Após a pregação do Evangelho na cidade de Atenas, eles, por 2 horas, sem cessar, gritaram: grande é a deusa Diana. Aqueles homens que haviam perturbado o mundo e muitas cidades com esta mensagem, havia chegado na cidade de Éfeso. E eles não queriam ver Paulo nem Silas pintado de ouro na frente deles. Eles não queriam ver os apóstolos. Porque o comércio religioso acaba aonde a verdade de Deus chega. O comércio religioso tem fim. Mas a preocupação é que as pessoas não saibam da verdade. Por isso que oferecem qualquer coisa. Mas Jesus não ofereceu qualquer coisa. Ele ofereceu ao homem, na forma gratuita, a salvação de sua alma. A vida eterna, que é alcançada por meio da fé. Pela graça de Deus. Então, crede no Evangelho. Esta é a palavra do Evangelho. Que Jesus mandou pregar em todo mundo, em testemunho a todas as nações. E Brasil, de antemão, está sendo avisado. Vários países estão sendo avisados que Jesus está voltando e o povo está aí atrás de carnaval, atrás de festa junina, atrás de futebol, atrás de funk, de rock, de pagode e samba. O povo está atrás de praia, de curtição. Jesus está voltando. Desperta tu que dormes. Levanta dentre os mortos e Cristo Jesus te esclarecerá. Arrependa dos seus pecados. Porque o Filho do Homem virá numa hora em que não estiver apercebidos, como o relâmpago que sai do Oriente e se mostra até o Ocidente. Será a volta do Filho do Homem. Prepara-te, Brasil, para encontrar com o teu Deus. A Bíblia diz que maior, que menor rigor haverá para o país de Sodoma e Gomorra do que para a cidade que rejeitar o Evangelho. Esta palavra.
inocente, o apóstolo Paulo esteve, após ter pregado o evangelho do sangue daquele povo que havia rejeitado, bem como a de vós, no dia chamado hoje, que Deus me foi testemunha de que me trouxe aqui o Senhor para vos anunciar a palavra de Deus, o evangelho genuíno da graça, que salva a tua alma. Eu estou inocente do sangue de vocês, porque não deixei de anunciar a verdade. Aparecida não vai salvar a sua alma, Buda não vai salvar você, Allan Kardec não vai te salvar. O único salvador do homem é Jesus Cristo. Você pode correr atrás de Messi no futebol, Neymar e outras estrelas que o futebol promove, mas a tua salvação, o futebol não vai te dar, Neymar não vai te dar, ninguém, a não ser Jesus Cristo, o único salvador. E a Bíblia diz que Ele é Senhor, para a glória de Deus Pai. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto Ele está perto, porque um dia para o Senhor é como mil anos, e mil anos como um dia. A Bíblia fala no profeta Amós que dias vêm, diz o Senhor Deus, em que sobre a terra enviarei fome, mas não é fome de pão, nem sede de água, mas é de ouvir as minhas palavras. Correrão de um mar até o outro mar errantes, buscando pelas palavras do Senhor, e não as encontrarão. Deus está dando tempo a todos, porque a vontade de Deus é que todos os homens cheguem ao conhecimento da verdade e sejam salvos. Atos capítulo 2 diz: salvai-vos desta geração perversa. Amém? Que Deus lhe abençoe, no nome de Jesus Cristo, e que tu seja convencido pelo Espírito Santo do pecado, para que Deus te leve ao verdadeiro arrependimento, para que a tua vida seja levada à vocação perante Deus, para que você venha ou a tua casa ser salvo da condenação do inferno, porque o inferno existe e não é na terra. A Bíblia diz em Mateus capítulo 25 que o inferno foi criado para o diabo e os demônios. A Bíblia diz em Mateus capítulo 23 como o homem vai escapar da condenação do inferno, porque a única forma do homem escapar do inferno e do juízo vindouro é através de Jesus Cristo. E eu não vim aqui colocar pavor na tua vida, eu vim aqui te alertar acerca de uma verdade que é veraz na palavra de Deus, a palavra viva e eficaz da palavra de Deus, que os céus e a terra vão passar, mas estas palavras não passarão. Então, se prepare, porque o rei está voltando, Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo. Ele voltará assim como fala em Atos capítulo 1, como a nuvem o encobriu, ele voltará nas nuvens dos céus, com grande poder e grande glória. Amém? Amém, irmãos. Boa noite. Ao Senhor Jesus. Tentei fazer aqui ao vivo, mas não foi não. A internet está fraca. Aí tem uma mulher ali, católica, falando que não podia falar mal da religião de ninguém, porque na religião se ensina que não pode falar tal. Aí vem com o argumento fraco, podre, né? Que é o que esses religiosos ensinam nesses templos religiosos. E falei a ela simplesmente o que está escrito na palavra de Deus. E não gostou, saiu de lá para lá murmurando. Que Deus tenha misericórdia. Esses dias não deu para fazer gravações porque estava sem internet, o celular descarregou, estava ficando sem energia três dias. E aí a luz voltou. Mas tem muitos lugares aqui em São Paulo ainda que está sem energia devido
a tempestade que teve aqui na sexta-feira, né? Sexta-feira passada. Mas Deus fielmente nos guardou, irmãos. Eu louvo a Deus pela vida dos irmãos que têm intercedido por nossa vida, pela minha família. É, na ocasião, estava presente lá o irmão Paulo, a esposa dele, e a barraca deles foram levadas, a caixa também. Nem sei se a caixa está funcionando, porque eu não liguei ainda, né? Está cheio de água. Aí estou deixando ela secar com o tempo. E enquanto isso, eu vou usar o megafone. Aí, o Senhor nos guardou atrás de uma árvore. O vento estava bastante forte. Mas Deus compadeceu das nossas vidas. E é isso aí, irmãos. Estamos de volta aqui com as gravações. Deus abençoe a vida de vocês em nome de Jesus Cristo. Até a próxima, se Deus quiser. Não deu para gravar ao vivo, mas deu para gravar aqui pelo menos no telefone. Amém. Que é a estação do metrô Campo Limpo.